Ó, pessoal, todos aqueles peixes que eu anunciei, todos eles estão aqui, ó. Todos dentro do mesmo espaço. Eu tenho que fazer de um jeito para vocês enxergarem. Ó, a molinésia branca aqui, ó. Prontinha para botar filhote. Só que aqui tem ciclídeo, né? Aí acaba os filhotinhos virando lanche. Então é uma coisa autossustentável. Quem sobrevive, sobrevive. Aqui tem plati, ó. Uma zebra laranja. Aqueles peixes que as pessoas acham, ah, não dá para botar junto, tá aqui. Entende? Eu tenho aqui peixe, ó. Tem os dojo, ó, o dojo lá, ó, ó, ó. Dojo é um peixe que precisa de um chão arenoso ou o vidro puro, né? Algo liso, né? Aí vocês veem, ó. Filtragem não é das melhores, mas olha só. Eu alimentei agora, então eles fizeram um pouquinho de rebuliço, né? Molinésia dálmata preta, molinésia dálmata laranja. Diz que é vermelha, mas é laranja. Ó, o ciclídeo aqui já impondo tipo territorialismo, ó. Só que é o seguinte, tem peixe que ele só implica com peixe da mesma cor. Se não é da mesma cor, ele não implica, ó. Ó a molinésia aqui, ó. Adulta já, matriz. Não é aquelas molinésias que vocês compram lá, que vem um girinozinho, não. A levinina, ó. Essa aqui já estão produzindo, né? Platita, anixe.